Pessoal, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Na paz? Espero que sim. Desejo sempre que sim. Para quem não me conhece, eu sou o Fernando, estudante de música, criador desse canal. E hoje eu vim trazer para vocês o nosso quarto estudo, com sacrifício. Já são meio dia e meio aqui, já da sexta-feira, dia 5 de novembro, né, 2021. E vamos dando sequência, né? Hoje é um dia do meu rodízio e aproveitei e fiquei em casa para descansar um pouco, porque hoje é um dia meio que descanso, né? Tinha trocado a segunda pela sexta, mas a semana tá muito ruim e eu vou fazer só o básico mesmo pra gente pagar a operação dessa semana. Mas enfim, queria agradecer imensamente você que está se inscrevendo no canal. Hoje são 516 inscritos no canal, hoje sexta-feira, esse horário. Muito, muito obrigado mesmo, de coração, tá? Vocês que incentivam isso aqui a continuar, tá bom? O grandão aqui a arrumar tempo pra gente poder revisar, passar umas penas aqui gravando, né? Porque não é fácil. Eu faço tudo ao vivo, não tenho corte, não tem. Às vezes quando faço um corte aqui é porque estou ouvindo um barulho vindo ali, né? E eu gravo numa hora que eu preciso, que eu posso, né? E aqui eu moro numa avenida, então me desculpe os áudios externos, né? Mas é isso aí. Sempre seguindo com alegria, com muita humildade, agradecendo você que está aqui comigo, tá bom? E te convidando a seguir também junto nos estudos, tá certo? Que você chegando agora aí também, dá uma olhadinha no playlist. Lá tem todo o nosso conteúdo, todo o nosso material de estudo até hoje, né? Desde o começo do ano aí, de 2021. E lá fala um pouco mais desse nosso projeto, das apresentações aí, do que a gente está fazendo aqui hoje, tá certo? E hoje a gente vai fazer o nosso quarto hino. Esse aqui é que eu sempre falo para vocês, pessoal. Vamos sempre estudar de uma maneira mais profunda, né? Estudar profundamente é estudar sempre as linhas de canto, estudar sempre o hinário em si, como é que você ouvir lá as meninas, como é que elas estão cantando, né? Como é que ele está sendo apresentado, que notas que eles estão passando no PDF, né? Então eu estou aqui já fazendo umas 2 horas para fazer 2 hinos, né? Não, é pela minha dificuldade mesmo, né? Eu estou estudando junto com vocês esse hinário, né? Eu não tenho muito costume de tocar esse hinário específico, mas eu estou tocando, né, com os amigos, às vezes nos nossos ensaios aqui no Claudion, perto de casa, e às vezes a gente toca esse hino lá, esse hinário inteiro, né? Porque ele é curtinho, né? Bem tranquilo, só que ele tem muito detalhe, ele tem muito, a gente tem que estar sempre ligado nesses detalhes. Esse mesmo aqui, ele tem 3 blocos, né? 2 blocos, na verdade, vou pensar em 2 blocos, né? Um bloco aqui e outro bloco aqui, vai. Esse primeiro bloco tem 3 estrofes, a primeira repete, a segunda não repete, a terceira repete. O bloco de baixo é a mesma coisa, a harmonia é igual, só muda a letra, bom? E a forma de cantar. Tanto que na quinta estrofe seguida, no caso do sino, ele tem ali uma frase que tem que cantar meio rápido ali, para você poder encaixar toda essa linha de canto, né, naquela estrofe, na quinta, que justamente é que não repete na segunda parte, tá bom? Então tem que ficar ligado nisso. Eu botei até um parênteses para você ali, para a gente depois ver, quando a gente for cantar esse hino aqui nas notas, a gente poder repassar isso junto, tá bom? Então vamos começar com os acordes, que são 3 blocos e é muita coisinha para a gente estar falando. Então a gente vai fazer ele num Ré menor, tá bom? Ele é um Ré menor. Vamos falar dos acordes, então vamos iniciar a primeira frase Ré menor. A primeira parte é tranquila, é Ré menor, Lá. Eu vou rezando na paz do céu. O que que eu fiz aqui na segunda, na terceira e na quarta? Eu botei um Lá 7, Lá sete, Lá do céu, e Ré menor, a mamãe do céu.
como é que fica isso aqui? Isso repete. Aí eu botei um reset para você preparar para um sol menor que vem naquela parte que não repete. E você vai entrar então com um sol menor na primeira linha. Este salmo. E vai entrar no salmo com ré menor. Você vai levar um sol menor até lá e no salmo você vai entrar com ré menor. E aí a parte grave do nosso hino, né? Bailando este doce mel. A gente vai fazer o que aqui? A gente vai fazer aqui um fá bailando, um fá maior, né? Fazendo este, esse aqui é um doce mel. Bailando Sim, né? Entendeu? Ele é bem rápido a troca e é bem chato isso aí também. Esse pedaço é chato e toca-se uma vez só. Cadê aqui? É sol menor. Eu poderia fazer assim também, ó. As notas mais aqui no meio também dá para facilitar, tá? É a mesma coisa praticamente, mas em vez de você usar esses carnistas aqui, às vezes esse si bemol não, mas esse que é um si maior, mas é um si bemol, porque a nota é anterior, ela volta, então si bemol e o si tem bemol. Essa nota é chata de fazer, ainda mais depois de um fá. Mas você tem um segredo, você pode deixar esse dedo aqui, ó. Esse dedo aqui, você pode deixar ele preso e só trocar esse. Entendeu? Mas você tem que fazer de um jeito que você vá soar tudo certo, né? Não que nem eu fiz aqui agora. Então essa nota, essa última linha, ela é bem rápida a troca e bem chata, tá bom? Então você pode fazer aqui no meio para te facilitar, tá bom? Vamos então para a terceira estrofe. Aí nós vamos voltar para um sol menor. E vamos voltar para um ré menor, né? Entendeu? Eu vou tentar tocar sem errar todas essas linhas de acorde e vou fazer sem repetir, tá bom? Pra gente poder alcançar o próximo estágio, que é a gente cantar esse hino aí, senão vai ficar muito demorado o nosso vídeo, tá bom? Olha lá, não vou nem cantar em cima, tá? Vamos lá, 1, 2, e... uma outra coisa aqui, que eu não falei pra vocês, fazer ele aqui mais no meio, né? Dá pra fazer, tá bom? Ver se até o final do hino eu consigo te ensinar isso. Vamos falar primeiro do dedilhado, se sobrar um tempinho eu te mostro como é que faz isso aqui. Então, esses foram os acordes a princípio, tá bom? Bem difícil a troca, marca certo, procura entender mais ou menos a linha de canto desse negócio, que ele é bem chato. Esse hino você tem que estar ligado. Quem vai fazer a base, né? Quem vai fazer a cantoria dele... Por um lado é meio simples, mas também tem seus detalhes, tá bom? A gente tem que ficar ligado no canto disso aí. Então a gente vai começar a primeira linha no Lá, Ré, Mi, Ré de novo, Dó sustenido. Segunda linha, mesma coisa. Terceira linha, Mamãe do Céu. Eu tenho Lá, Dó sustenido, Mi, Ré. E na quarta linha, por que que não começa no Lá, né? Porque a música dessa parte, ela vai pro cotovelo do Dó menor, do Dó sustenido.
Então, o início da quarta linha é no Dó sustenido, porque a música ela puxa para lá, ela dá uma cotovelada nesse canto aí, tá bom? Ouve só essas notas aqui. Aí eu vou aqui na segunda estrofe. Eu vou cantando. O que eu tenho aqui nessa primeira linha? Tem um Ré, Sol, Lázinho sustenido e Lázinho. Na linha de canto eu tenho aqui, eu vou cantando este salmo, bailando este doce mel. Não, desculpa. Eu vou cantando este salmo, bailando este doce mel. Ele vai para um lazão aqui, ó. Então o que que acontece? Essa frase, essa parte que não repete, é bom a gente sempre cantar ela inteira de uma vez só, né? Solto. Entendeu? É pesada essa parte, né? Vamos fazer só pra gente ouvir. Tá bom? E a terceira estrofe, a gente vai ter um Lá. Não é? Na verdade, ele vai ter uma caidinha. Vou implorando e pedindo. Implorando, pedindo e rogando a meu São Miguel, que ele fica assim, pedindo, né? O que é que eu tenho? Lá, Sol, Lázinho sustenido, Lá de novo, Fá. Na segunda linha, no caso da quarta estrofe, eu tenho que é o Ré, Fá, Mi, Dó sustenido, Mi de novo e Ré. E a última linha, que é o repeteco, Dó sustenido e Ré. Vamos ouvir tudo isso para não confundir primeiro, da primeira até a terceira. Pessoal, estou meio sem tempo aqui, já vai dando meus 15 minutos. Eu vou dever para vocês essas notinhas que ficaram aqui para frente, mas não é difícil, ó.
Eu tenho outro Ré aqui. Eu tenho um. O que eu tenho aqui? Esse é detalhe. Então fica ligado. Eu tenho um Lá aqui também. Né? No caso é um Lá sustenido. Enfim. Conhecendo o braço do violão, a gente podendo montar os acordes, isso é fundamental. Você está estudando? Vamos estudar, gente, tá bom? É isso aí. Pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Com muita dificuldade, mas chegamos, conseguimos sair, conseguimos tirar ele. Estuda, estuda, estuda. Todas as notas estão aí, tá bom? Fica ligado nisso aí. Abraço, pessoal. Fique com Deus. A gente se vê no próximo. Valeu.